Brasil. Pega o passo à sua direita. Vai, Estevan! Bora, Filipe! Passo mais, pode mais, Estevan! Não. O menino aí, ó. 1, 2, 3. Estevan! Troca o abdômen, garoto! Abra a perna, meu filho! Oi, Estevan! Troca o abdômen, meu filho! Vamos, vamos! Pode descer! Mais perto, por favor. 12. Vai, Kevin. Quarto to your right. Quarto de volta. Vai, Diego. Eita, lá. Bora, Felipe! Quarto to your right. Ó o glúteo, ó o bora, Felipe! Ó o glúteo! Levanta, levanta, vem cá. Isso. Number one. Boa. German, acabou. 1, 2, 3. Felipe, this is on the main and down. And Kobi, and this side here. German, German, cá, oi, cá. Right, gentlemen. One turn to your right. Felipe, a barra de bola, fora de bola. Isso, Ferrari. One turn to your right. Fica essa perna. Vai, vai, meu bom. Bota ela pra descer. Aí, Felipe. Acabou a corrida agora. Eu tô vendo a firma, na frente da firma. Right, number one, we'll lead on from Bandung, York, and thank you. Obrigado, atletas. Vamos então às apresentações individuais. Herman, Felipe, stay on stage. Herman, all the athletes, leave the stage. Os atletas podem deixar lá. Paulo, Herman, only number one for